Bom, galera, hoje a gente está andando aqui na Arthur Avenue, The Bronx, a verdadeira Little Italy de Nova York, para mostrar para vocês um pouquinho do que está rodando por aqui, tá? Muito bacana. É um pouco longe de Manhattan, mas vale a pena a viagem. Vocês vão conhecer um dos melhores lugares de Nova York para comer comida italiana, ver coisas bacanas. Tem o Arthur Avenue Market, cerveja, comida. Logo aqui atrás, ó. Já tá minha diretora de imagens ali, ó. Já tem pão. E é isso. Vou mostrar para vocês foto, vídeo. Você acompanha tudo com a gente aqui no nosso canal, tá bom? Valeu! Para chegar no The Bronx, eu e a diretora de imagens resolvemos pegar um ônibus. Não é a maneira mais rápida, mas você tem uma outra visão da cidade, galera. A nossa primeira parada foi a Madonna Brothers Bakery, uma das melhores padarias da Arthur Avenue. E ali você encontra uma enorme variedade de pães e, obviamente, a diretora aproveitou para comprar alguns. Galera, se eu não fosse rápido, eu não ia conseguir nem provar. Bom, galera, eu tô aqui no Tino's Delicatessen, em Arthur Avenue, Little Italy, aqui em Nova York, no bairro The Bronx, Borough The Bronx. Um lugar muito maneiro, a gente tava passando pela rua e aí a minha diretora de imagem gostou, parou, quis comer alguma coisa e vocês vão dar uma olhada nos vídeos aí que tem muita coisa legal pra vocês comer. Não sei o que tá vindo aí pra comer, ela que foi comprar. Então, quando chegar, eu mostro pra vocês e, obviamente, vamos comer e vamos beber, porque aqui em Little Italy você tem que fazer isso, né? Comer e beber. No Tino's, você encontra uma grande variedade de queijos, presuntos, embutidos, saladas, bebidas, sanduíches, vinhos, todos eles italianos, uma mussarela feita diariamente na casa, além de uma bela pizza feita no forno a lenha. E, segundo a diretora, um ótimo cappuccino. Bom, galera, falei pra vocês que eu ia comer alguma coisa aqui, né? Pensei que ia ser um sanduíche pequeno. Ó, metade do sanduíche. Sanduíche de mussarela. Com mussarela da casa. Com queijo. Ó, com queijo. Mussarela. Tomate e manjericão. Vamos ver, né, se tá bom ou não. Mussarela feita aqui, ó. Muito perto do Tino's, você encontra a Casa della Mozzarella. No italiano tá uma coisa, hein? Um dos locais mais famosos da Arthur Avenue. É imperdível. E logo ao lado da casa está a Full Moon Pizzeria. Não tinha nem 10 minutos que tínhamos saído do Tino's e devorado aquele sanduba, e a diretora resolveu encarar uma pizza. O difícil foi escolher qual delas provar. Dá vontade de comer todas. Os caras não param de produzir pizza, pois o movimento é bem grande. Escolhemos uma que tinha apenas ricota produzida na casa e tomates. Uma Heineken, porque ninguém é de ferro, né? E já estava na hora de beber uma cervejinha. E uma com molho de tomate com mussarela, que também é feita na casa, galera. Precisa falar que estava de comer rezando? Olha só a minha cara. Bom, galera, agora eu vou entrar na Arthur Avenue Retail Market, que é um mercado, né? Como se fosse um mercadinho aqui da rua. Então tem alguns produtos e também dizem que tem a cervejaria boa, que eu vou tentar ver o que, que tem de bom, tá? Vou mostrar pra vocês o que, que tem aqui dentro. Bom, galera, eu tava aqui, como eu falei pra vocês, passando na Arthur Avenue, e a gente entrou no Arthur Avenue Retail Market. Queria mostrar pra vocês tudo mais. Mas, infelizmente, tem muita coisa aqui que tá fechado, eu não sei se é por causa da pandemia, por ser domingo, mas eles estão em obra. Mas a ideia mesmo era passar aqui. Bronx Beer Hall, que é uma cervejaria nova, relativamente nova, tem 5 anos só aqui na área, e eu estou bebendo uma American IPA, Hop Commander. Cara, bela cerveja, gostei bastante. Não é muito conhecida, então se você tiver a chance de provar, vale a pena conhecer Bronx Beer Hall. Mesmo com muita coisa fechada, deu para sentar e beber algumas boas cervejas. E, além das cervejas, você pode comprar alguns produtos bem maneiros por lá. No meio da tarde, depois da gente ter comido quase metade da Little Italy, voltamos para Manhattan, mas desta vez de trem. A passagem custa 5 dólares e a viagem é rápida, confortável e te deixa na histórica Grand Central Station. Mas ela e o resto da tarde na Big Apple, vocês assistirão no próximo vídeo.